Opa, tinha desabilitado. Fala, Fernando! Fernando, bonita camisa, Fernandinho! Eu não consigo colocar um cara no meio, sabe? Um armador ali. Olá Eu pessoal, nunca consigo estamos aqui acertar o último curtindo uma noite armador. muito gostosa, hein? A torcida Nossa, compareceu em bota peso e armador ocupou muda todos os certo, setores do hein? estádio. O que a gente vê é um clima de muita festa, de muito otimismo na arquibancada. Talvez até um reflexo desta noite tão agradável que nós temos hoje. Quem acompanhou as entrevistas. Vai arriscar daí! Aí não O tinha Vasco da botado, Gama fiquei deve não. estar bem preocupado com Fiquei essa não. Por pilha querer, de jogos, né? É um atrás do outro. queria me Pois é, não enganar. dá nem tempo para descansar. E uma contusão pode acontecer, outra suspensão, enfim, a pressão vai ficar ainda maior e as coisas vão ficar mais complicadas. Benítez! E ele perdeu o domínio da bola. Não pode, gente. Por que eu fico muito alto? Alô, e agora? E agora como é que está? Eu dei ganho pra caralho no microfone, João. Alô? Alô, e agora? E agora? Agora tá ouvindo bem? Alô, alô, alô. Alô, alô, alô. O Vasco da Gama não conseguiu ganhar nenhum dos últimos 5 jogos fora de casa. Lançamento por entre a defesa. Vai tentar a batida. Vem a batida. Tá dentro! Companheiros de time sabiam ainda mais que é difícil ser goleiro. O mais difícil ainda para eles é eu ser goleiro deles. Mas com um chute como esse, não tem goleiro que defenda, muito menos eu. O pessoal começando a trabalhar cedo hoje. Caralho, finalmente o time fez um gol. Será que ele vai chegar? É difícil. E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza! Abriu pela esquerda. Meu Deus. Deixou todo mundo. Essa Falta. aí foi falta. Falta o pênalti. Opa! Que beleza! Falta foi fora da área. Esse é Master Liga do PES. É futebol agora. Parece que ele tá louquinho para receber um cartão. É o último aviso do juiz. Também no cu. Ou ele muda de postura, ou ele não deixa a toalha em cima da cama, ou vai ser expulso. E ele recebe em boa posição na ponta. Olha aí, outro escanteio. Nice, não é o último não. Esse é o 2021 que eu tenho. Eu não tenho novo, não. E ele Gostaria. tenta Mas não afastar o tenho. perigo. Aí eu fiquei E o meio juiz tchan. apitou, hein? Falta marcada. Eu joguei o 16, tava ruim pra caralho o jogo. Nossa, tava muito ruim. Cruzava a bola na área, era gol. O novo é de graça, mas ele é. Né? Iago Pikachu. Iago Pikachu. É de graça, mas não é todos os times. Master é pago, uma coisa assim. Eu nem fui atrás pra ver. Toda vez que muda o PES, eu fico ficar um rolo, a zaga fica ruim, o um ataque estranho. Não fica legal, ver. Ah, O Vasco goleiro da me Gama pega essa recebe bola, ela mais um correu. escanteio. Daí nunca fica bom, eu desisti. Eu fiquei no 21 aqui que tá bom. Tá equilibrado, sim, tá meio ruim algumas coisas, mas tá Escapou bom o outras coisas. goleiro. Esticou a perna, desarmou o Caralho. adversário. É que não é tudo de graça no novo, né? A rotação de time no Exhibition. Ele Nossa fez a falta, o senhora! juiz está certo. Ah, eu joguei também bastante, fiz campeonato também. Vem o tiro! Puta, não acredito, cadê o chute fraco dele? Eu joguei campeonato, brinquei em campeonato, joguei com meu irmão também várias vezes, o cara fazia um campeonato com ele. Tentou de cabeça! Morreu. Foi uma boa
chance, hein? Quase saiu o gol. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza. Dá pra jogar campeonato online, mas nossa, é muito chato jogar campeonato online. E tu joga contra o time, depois o cara joga, não é muito online, entendeu? Mas antigamente era assim. De bola pra frente. Olha a bola, cagada, olha a cagada que ela fez. As pontas parecem ser a grande jogada até aqui. Nem sempre é o melhor caminho, às vezes é só mais longo e continua difícil. Mas do jeito que está o jogo hoje, as duas linhas muito próximas, muito compactadas, sem espaço entre meu elas. Meu Deus, serve, tá indo para lá porque está indo para fora. Caralho, o bichinho tem problema mental. Hoje eles estão se segurando. Ele chegou com tudo e acabou cometendo a falta. Só pode. Eu joguei no PES online só. Bola enfiada. Mas era assim, era muito. Olha lá, ela está indo pro meio da área. Pra mim foi falta, o juiz também achou, está marcada. Era muito. Nossa, é muito ruim. O cara tentou dar uma voadeira na bola pra mim. Ah, eu joguei muito, mas daí pegava uma partida com um cara lagado. Daí, tipo, a vez que o cara pegava a bola, não pegava. Era muito ruim. A metida de bola. Nossa. Engula. Ficou com a bola na tentativa da enfiada. Ele bolou bem o lance, mas passou mal a bola. Deixa era bem ruim. Daí pegava, às vezes, uns caras muito ruins de travação. Da vez, a minha conexão tava ruim também. Ele ficava travando o cara, travava eu também. Nossa, era muito ruim. Foi muito ruim. Minha experiência online no... Vem o passe. No PES foi horrível. A defesa conseguiu afastar. Recuperou a bola de novo. Eu tive só experiência ruim. PES online. Eu até desisti de jogar online. Nunca mais joguei. O FIFA ainda tem aquele... O time não perdeu a chance. FIFA Superstar. Não é assim, não é? Lançou pra frente. O FIFA FIFA, né? O F24 não sei como tá. Tentou o passe. Olha isso. Gol! Caralho, que bola, velho. Um golaço sem chances de defesa. O craque é aquele que antevê o lance. E esse sabia tudo antes de a bola chegar. Belo gol. E agora, depois do empate, será que eles vão tentar? Olha a bola! Tá lá dentro! Então, esse FC 24 eu joguei, mano. Eu joguei, eu achei bem. Ele não eu achei muito, bem fraquinho. Não dá pra você ensinar alguém a ser criativo em qualquer área de atuação. Mas no campo de jogo. O cara meteu o pé no esquerdo, né, mano? Não precisa nem criar muita coisa. Deixa que ele vai lá e faz o que fez. Eu achei bem fraquinho esse FC 24. Não sei se você jogou. Jogou a demo dele, alguma coisa assim. Nossa, eu achei fraquíssimo. Bruno Henrique tentou meter, mandou um chute! Puta, eu cortei pra passar e não passou. Um lance de tutorial. Ele dominou, olhou, botou a bola onde queria. A cabeçada! Também é só pra cima a cabeçada? Pra fora, mas foi por pouco. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza ou o que for. Porque não dá pra perder esse gol, não. Estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. Lá vem ele pela direita. Chegou na marcação e recuperou a bola. Ele mandou a bola para frente. Meteu ali pela esquerda. Ele tentou fazer tudo sozinho. Acabou perdendo a bola. Não sei, eu não gostei muito do FC 24. Achei meio fraquinho. Eu também não sei como é que está o FIFA, né? Procurou alguém ali na frente. Olha que cruzamento. Nossa, que cruzamento ruim. Ruim. Benítez. Chutão pra frente. Olhou e cortou essa bola. Apita o árbitro. Fim da primeira etapa. Milton, espero que o jogo continue assim tão bom como a gente viu e de lado a lado. Né? Que saiam mais gols e que continue
todo mundo jogando essa bola para ninguém sair da sala, para ver um belo jogo como esse. 3 gols no primeiro tempo. O placar é de 2 a 1. Já começou o segundo tempo. Os times continuam os mesmos, nenhuma mudança no intervalo. Bola enfiada entre a marcação. O Vasco da Gama mostrou que tem um ótimo técnico na partida passada, né? Uma boa vitória. Olha, Milton, eu não acho que o técnico erra ou acerta. Muitas vezes ele é feliz ou infeliz. No caso dele, tem sido muito feliz com as mudanças que faz no time. Meteu um bico nela, lá pra frente. Benítez. Lá vem o time para o ataque. Chute! Foi uma boa finalização. Faltou um pouquinho para entrar. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza. Os cara girou o corpo e chutou para fora. Eles vão dar na. O Game Pass ganhou já também. T24 ganhou, acho assim, meio, final do meio, né? Eu não me interessei muito. A defesa está muito atenta. Assim, não vão conseguir a penetração. A defesa está muito Mandou atenta. Para a zona de perigo. Não vão conseguir a penetração. Tio bom? Queda da luz. Frente. É legal, queda da luz. Tomou a bola na hora certa. Caramba. O lance está parado, marcado impedimento. Ah, eu já zerei com os 3 personagens da queda da luz. Mas é divertidinho de jogar. Não é tão legal, mas é legal. Vou ver a próxima agora que tá vindo. Jogou assim. A bola lá pra frente. Agora eu tô um pouco zoado com o Dash. Ele agora mostrou. Eu vou que eu gosto, mas tô um pouco zoado. Está armado a batida! Nossa, o que ele quer fazer? Essa aí não entrou. Como dizem por aí, essa é uma aula de contragolpe, um contra-ataque de Almanac. Jogou na frente, pra fora que dá. Maluco, ou o time ataca ou acaba perdendo o jogo. Não pode ficar administrando um mau resultado. Tem que pressionar, não tem outro jeito, né, Maurão? Olha, Milton, eu vou falar uma coisa que eu nunca havia falado, mas agora lembrei que eu já falei, então não vou falar, tá bom? Concordo contigo. Falei. Bola enfiada pelo meio da defesa. Metida de bola ali pro companheiro. Lá vem o contra-ataque. E a bola chegou nele. Está em chute. Ah, goleiro, mas tomou todo o gol também. Que pariu. Eles já empataram. Ele caprichou demais nesta bola. Foi um lindo gol. Eles estão voltando pro jogo. O jogo vai ficar ainda mais emocionante depois desse empate. Ai, ai, caralho. Ah, a campanha até legalzinha, dá mais umas coisas. Dá mais. Aí ele pensou, vou botar o Super cara aí correr. É bem apelão, dependendo. Tentou o passe. Vem a batida. Nossa, ele rebateu em diagonal. Que agora. Defesa. Uma ótima finalização e uma defesa ainda melhor. Por isso é que não saiu o gol. O zagueiro chegou para afastar o perigo. Mas ele me fudeu, né? O cara mata a bola e joga pra dentro da área. Chance esse time, Milton. Se estivesse um pouco. Apitou ali o juiz. Falta marcada. Caralho, vou empatar de novo. Tava pensando que ia ser a chance de despontar um pouco. Outro empate. O time, meu Deus, decaiu assim, né? Tá decrescente. Partiu com a bola. Vem o passe. Fez o lançamento. Serve! Nossa!
Nossa, que chute horrível. A defesa deu mole por dentro. Vai ser difícil se segurar desse jeito. Esse serve aí, eu vou tirar ele. Nossa. Quando alguém queria comprar, eu já tiro ele. Nossa, que chute horrível. Bruno Henrique procurou alguém ali na frente. Passou pelo marcador. Serve. Voltou pro jogo. A posição é... Olha a chance. Nossa senhora. Quase a dele, hein? O jogo é... Nossa, eu vou até doer em mim aqui. Por isso que ele perdeu esse gol que ele normalmente faria. Essa campanha nova do Dash tem bastante enrolação. Tem bastante missão e enrolação. Estão jogando bem, estão pressionando, jogando pra frente, jogando pelos lados, arriscando, estão se esforçando, legal. Mas perderam mais um gol, né, Milton? Ô, Siqueira, quando é pra partir, tu não parte, né? Quando é pra, pra ir, pra ficar impedido, aí tu vai. Ô, Deus do céu, o cara é muito ruim de cabeça, parece. Bruno Henrique. Tá dentro! Caralho! Vezes no futebol de hoje, o atacante... Caralho, que golaço! Ah, eu gosto do jogo, gosto da história, mas ficou bem, tá muito repetitivo pra mim. As temporadas é a mesma coisa sempre, não tem algo diferente. Bem enjoado. Deu a bola pra frente. Tempo esgotado, o apito final está chegando. Agora é tentar tocar a bola e, ó, deixar o reloginho andar. Nossa, passa assim um bico nela, lá pra frente. Muito bem a defesa agora, ele apareceu no momento exato. Que beleza, hein? Prefiro jogar pra trás. Nossa, o Tufão, ele meteu uma bola. Tufão. Algum comentário? Uma bola... Essa história de que só dá pra jogar pelas pontas é balela. Quando você tem um time com habilidade e qualidade pra jogar por dentro, você pode conseguir grandes vitórias como essa. Acabou o jogo e acabou também a nossa transmissão de hoje. Gostaria de agradecer aqui ao Mauro por ter ajudado tanto. Muito boa noite e até a próxima vez. Caralho, o Tufão veio... Meteu assim, ó. Não, mas o coisa não... Ah, eu jogo também, mas não jogo nada, mas jogo. Eu jogo bola de vez em quando, mas jogar, assim, é uma palavra muito forte. Sim. É mais correr atrás da bola mesmo. O atacante eu tô de boa, o problema pra mim é a meiuca ali, gente. Meiuca ali, tá difícil. Como é que eu mudo aqui para esse aqui? Vou mudar. Procura aqui específico. Eu acho que é um gol daí. Eles embotam os caras muito ruim. Ah, eu jogo de vez em quando, eu jogava toda sexta-feira, mano. Daí comecei a morar longe, daí comecei a não jogar mais.
Aí foi ficando, foi ficando, eu não parei. Então passa por mim, eu estou ligando. A explosão, não precisa muito de velocidade, eu preciso de passe. Passe rasteiro, passe alto. Eu morava em São Paulo, jogava quase todo dia. Transação, cabeceio, passe. Não vai valer muito a pena. Ah, meu Deus, 96. O tapé alto. Um tapé alto. Difícil ganhar esse aí agora. Hein? Perdi um jogo. O Flamengo abriu 5 pontos na minha frente. Fudeu. Vender voltou pra equipe. Voltou mesmo. Vou colocar. Não, vou dizer que ele jogou mal. Jogou bem, mas também não jogou tão mal. Agora não consigo encaixar um que fique bom aqui. Esse aqui é do jeito que eu botei uma vez ficou bom. Daqui a pouco ele parou de render também. Serve, botei também, não ficou bom. Lá, vamos trocar de jogo. Pelo jogo.